ciúmando ela. Depois que eu vi várias piranhas, depois que eu vi como ela zoa, depois que eu vi como ela se assanha. Agora que eu vim perceber, namorar pra quê? Se amarrar pra quê? Prefiro tá solteiro que eu sei que elas vão querer. Namorar pra quê? Se amarrar pra quê? Prefiro tá solteiro que eu sei que elas vão querer. Depois que eu conheci o Mandela, depois que eu vi várias piranhas, depois que eu vi como ela zoa, depois que eu vi como ela se assanha. Agora que eu vim perceber, namorar pra quê? Se amarrar pra quê? Prefiro tá solteiro que eu sei que elas vão querer. Namorar pra quê? Se amarrar pra quê? Prefiro tá solteiro que eu sei que elas vão querer. Namorar pra quê? Se amarrar pra quê? Prefiro tá solteiro que eu sei que elas vão querer. Namorar pra quê? Se amarrar pra quê? Prefiro tá solteiro que eu sei que elas vão querer. O cara de São Paulo, mano. Eu vou estar lá com você. Amigos até depois do fim. Valeu, amigo. Depois que eu conheci o Mandela, depois que eu conheci o Mandela, depois que eu vi várias piranhas, depois que eu vi como ela zoa, depois que eu vi como ela se assanha. Agora que eu vim perceber, namorar pra quê? Se amarrar pra quê? Prefiro tá solteiro que eu sei que elas vão querer. Namorar pra quê? Se amarrar pra quê? Prefiro tá solteiro que eu sei que elas vão querer. Depois que eu conheci o Mandela, depois que eu vi várias piranhas, depois que eu vi como ela zoa, depois que eu vi como ela se assanha. Agora que eu vim perceber, namorar pra quê? Se amarrar pra quê? Prefiro tá solteiro que eu sei que elas vão querer. Namorar pra quê? Se amarrar pra quê? Prefiro tá solteiro que eu sei que elas vão querer. Namorar pra quê? Se amarrar pra quê? Prefiro tá solteiro que eu sei que elas vão querer. Namorar pra quê? Se amarrar pra quê? Prefiro tá solteiro que eu sei que elas vão querer. O cara de São Paulo, mano.
se assanhar. Agora que eu vim perceber, namorar pra quê? Se amarrar pra quê? Prefiro tá solteiro que eu sei que elas vão querer. Namorar pra quê? Se amarrar pra quê? Prefiro tá solteiro que eu sei que elas vão querer. Depois que eu conheci o Mandela, depois que eu vi várias piranhas, depois que eu vi como ela zoa, depois que eu vi como ela se assanha. Agora que eu vim perceber, namorar pra quê? Se amarrar pra quê? Prefiro tá solteiro que eu sei que elas vão querer. Namorar pra quê? Se amarrar pra quê? Prefiro tá solteiro que eu sei que elas vão querer. Namorar pra quê? Se amarrar pra quê? Prefiro tá solteiro que eu sei que elas vão querer. Namorar pra quê? Se amarrar pra quê? Prefiro tá solteiro que eu sei que elas vão querer. O cara de São Paulo, mano. Depois que eu vi como ela se assanha. Agora que eu vim perceber, namorar pra quê? Se amarrar pra quê? Prefiro tá solteiro que eu sei que elas vão querer. Namorar pra quê? Se amarrar pra quê? Prefiro tá solteiro que eu sei que elas vão querer. Depois que eu conheci o Mandela, depois que eu vi várias piranhas, depois que eu vi como ela zoa, depois que eu vi como ela se assanha. Agora que eu vim perceber, namorar pra quê? Se amarrar pra quê? Prefiro tá solteiro que eu sei que elas vão querer. Namorar pra quê? Se amarrar pra quê? Prefiro tá solteiro que eu sei que elas vão querer. Namorar pra quê? Se amarrar pra quê? Prefiro tá solteiro que eu sei que elas vão querer. Namorar pra quê? Se amarrar pra quê? Prefiro tá solteiro que eu sei que elas vão querer. O cara de São Paulo, mano. Depois que eu vi como ela se assanha. Agora que eu vim perceber, namorar pra quê? Se amarrar pra quê?
Prefiro tá solteiro, que eu sei que elas vão querer namorar pra quê? Se amarrar pra quê? Prefiro tá solteiro, que eu sei que elas vão querer. Depois que eu conheci o Mandela, depois que eu vi várias piranhas, depois que eu vi como ela zoa, depois que eu vi como ela se assanha, agora que eu vim perceber, namorar pra quê? Se amarrar pra quê? Prefiro tá solteiro, que eu sei que elas vão querer namorar pra quê? Se amarrar pra quê? Prefiro tá solteiro, que eu sei que elas vão querer namorar pra quê? Se amarrar pra quê? Prefiro tá solteiro, que eu sei que elas vão querer namorar pra quê? Se amarrar pra quê? Prefiro tá solteiro, que eu sei que elas vão querer. O cara de São Paulo, mano. Depois que eu conheci o Mandela, depois que eu conheci o Mandela, depois que eu vi várias piranhas, depois que eu vi como ela zoa, depois